Agora eu vou fazer um vídeo sobre a história da Itália. Esse daqui é o nosso mapa que retrata a Itália. A Itália, depois do Acordo de Viena, depois das guerras napoleônicas, foi dividida em vários países. Esse daqui era um pedaço austríaco. Esses dois aqui eram um país. Aqui era o Reino de Nápoles. Aqui era um país. Aqui. Então, a Itália, para ela se unir, ia ser, tinha três ideias: monarquia, república e fascismo. Mas não foi adotado o fascismo, anos mais tarde, com Mussolini. Então, a guerra italiana começou. Pá, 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 pá. Aqui se uniram esses estados juntamente com esses dois contra a Áustria, que tinha um domínio aqui na região, depois das guerras austro-prussianas, que envolvia a Áustria e a Alemanha. A Itália ganha, ou naquela época, esses estados aqui. Aí eles decidem fazer um tratado. E o tratado servia como fonte que transformava aquelas regiões em pedaços da França. Naquele momento era francês. Mas não ficou com a França. Teve um pequeno ajuste. Essa parte aqui pegou esse território austríaco. E esse daqui pegou esse território aqui austríaco. Com tudo isso, o mapa da Itália estava diferente. Mas ia mudar muita coisa. Com esses dois impérios querendo. Não eram impérios, mas você entendeu. Querendo unir a Itália, se juntam. Logo de cara. Pá! Nananana. E com essa unificação, acontecem mais guerras. É claro. Por essa região aqui, aonde dominava Roma. Com a Itália dividida, começa a guerra. Pá, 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 pá. E pronto. Essa região é italiana. Dominaram um grande pedaço daqui. E os austríacos entraram na guerra. Mas eles se ferraram. Pá, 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 pá. Tô fazendo o som da guerra, hein? Pá, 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 pá. É, boa piada. Agora, os austríacos só tinham um pequeno território no sul, no norte da Itália. E aqui ainda continua porque não queria se unir com a porcaria da Itália, os desgraçados. Então, Nápoles, que era esse reino de Nápoles, não havia problema em se unir com a Itália. E ele se une. Agora vai ter um pequeno corte. Corte rápido! Não saiam do vídeo de 4 minutos. Já vi maiores. Eu tenho que fazer aqui uns ajustes, erros técnicos. Com Nápoles sendo anexada pela poderosa Itália. Não, não era Itália, mas agora, finalmente, a Itália é um país. Sim, essa parte. Com o começo da guerra franco-prussiana, que ajudou os italianos, essa pequena região
não tinha mais ajuda francesa. Então a Itália virou coisa fácil. Essa pequena região é dominada. Pá! Tá quase completa, menos essa parte. Agora vamos dar um corte de época. Estamos em 1918, fim da Primeira Guerra Mundial, que eu também vou fazer um vídeo. Essa região aqui era do Império Austro-Húngaro, que não existe mais. E agora ela vai se passar para a Itália, que finalmente vai se unir toda. E essa é a história da Itália. Eu vou dar alguns cortes no final, mas essa é a história. Se inscreva no canal.